Vamos nessa, se liga aí. Eu sou o Piá e quero convidar todo mundo para o novo projeto que vai rolar aqui no Bate Macumba. Vai iniciar no dia 7 de maio, sexta-feira, às 11 horas da noite. Bate Balanço. No som, eu, Piá, e a rapaziada aqui da Zumbira. Isso aí, aqui Zumbira e os Palmares, chamando a galera para chegar aí dia 7 de maio, curtir o projeto Bate Balanço, muito swing, samba rock para curtir à vontade. Vamos lá, vamos chegar. É aqui no Bate Macumba, João Alfredo 701. Se liga aí.